Efésios 5, 25 a 31. Maridos, verso 25: amai vossa mulher como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para que a santificasse, tendo-a purificado por meio da lavagem de água pela palavra, para apresentar a si mesmo igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, porém santa e sem defeito. Assim também os maridos devem amar a sua mulher como ao próprio corpo. Quem ama a esposa, a si mesmo se ama, porque ninguém jamais odiou a própria carne, antes a alimenta e dela cuida, como também Cristo faz com a igreja, porque somos membros do seu corpo. Eis porque deixará o homem a seu pai e a sua mãe, e se unirá à sua mulher, e se tornarão os dois uma só carne. Só até aí. No dia 11 de setembro, há duas semanas atrás, nós tivemos uma triste comemoração, né? Em 2001, os aviões chocaram-se contra o World Trade Center. Vocês lembram bem disso? Eu me lembro como se fosse hoje. E no dia 11 de setembro foi comemorado, infelizmente, mais um ano dessa tragédia nos Estados Unidos. Muito se falou sobre essa tragédia e certamente muitos heróis, né? Muitos homens de verdade, eles apareceram no cenário dessa tragédia. Um deles, talvez que você desconheça, foi um homem chamado Jeremiah Kling. Esse homem estava no avião, no terceiro avião. E esse homem, tomado de uma coragem indômita, ele então se degladiou com os terroristas dentro do avião, que tomaram o avião. E esse homem então, degladiando-se com os terroristas, ele conseguiu alterar a rota do voo por causa da sua bravura, da sua coragem. Esse avião caiu num campo no estado da Pensilvânia, nos Estados Unidos. Matou os seus 33 passageiros e os seus 7 tripulantes. Esse avião, quando caiu, ele caiu no lugar descampado e, infelizmente, morreram 40 pessoas. Esse homem foi tido como um grande herói. Ele foi celebrado nos Estados Unidos e o seu nome hoje é lembrado até hoje. Se você clicar depois no Google, Jeremiah Kling, você vai ver que hoje ele está na galeria dos homens de verdade, dos heróis. Pastor, por quê? Porque o terceiro avião iria cair em cima do Pentágono nos Estados Unidos. Essa seria a rota desse avião. E você sabe que o Pentágono é um dos prédios mais populosos e maiores do mundo, não em altura, mas em extensão. E a tragédia ia ser sem precedentes. Mas por causa da bravura desse homem, morreram apenas 40 pessoas, os heróis. E ele foi tido na mídia americana como um homem de verdade. Mas na realidade, queridos, eu queria hoje olhar para a Bíblia e a gente quer responder a seguinte pergunta: o que a Bíblia define como um homem de verdade? Quem é o homem de verdade ali à luz das Escrituras Sagradas? Como a Bíblia trata o homem para que ele seja um homem de verdade? E quando a gente olha para as Escrituras, a gente vê basicamente duas marcas que a Bíblia define esse homem. Em primeiro lugar, o homem de verdade, à luz da Bíblia, é aquele que cumpre o seu mandato primordial diante de Deus. E pastor, aonde está esse mandato primordial diante de Deus? Está lá em Gênesis 2:15. Se você tiver sua Bíblia aí, você pode abrir. Lá em Gênesis 15, irmãos, está a história dos começos, quando Deus criou o homem à sua imagem e semelhança. E eu fico encantado, irmãos, com Gênesis 2:15, sabe por quê?
Porque quando Deus criou o homem, Deus criou o homem em primeiro lugar, colocando esse homem no jardim. Isso é bonito, não é? Em outras palavras, o homem primordial, lá nos primórdios da nossa raça, o homem não era um construtor de mundos, o homem era um cuidador de mundos. Deus não construiu o homem para construir no sentido de edificar as coisas. Deus criou o homem na sua essência para cuidar das coisas. E a Bíblia diz que Deus colocou esse homem, Gênesis 2:15, no jardim. Isso significa que o chamado prioritário de Deus para o homem, lá nos primórdios, é ser um jardineiro. O homem é um jardineiro. E se você já teve uma experiência com a terra, como o pastor Luciano já teve, porque eu já exerci a minha profissão de agrônomo por muitos anos, antes de eu ser um pastor, a gente sabe que o jardineiro, aquele que cuida de um grande jardim, ele precisa de muito trabalho, muita dedicação. As suas mãos precisam ser sujas para que ele possa cuidar da terra, adubar a terra, podar, semear, plantar, adubar, cuidar, enfim. Deus colocou o homem em primeiro lugar no jardim. Por quê, pastor? Porque o jardim, irmãos, é o lugar primordial do homem. É o lugar dos aromas, é o lugar do perfume, é o lugar da beleza, é o lugar de você contemplar a criação de Deus e ficar assim embevecido. Na realidade, o chamado prioritário de Deus para o homem é que o homem seja um jardineiro. Deus não construiu uma cidade, Deus plantou um jardim. É bonito, não é? É até poético. Mas hoje, os homens ficaram meio embrutecidos, eles gostam muito de concreto, de estrutura metálica, de grandes e vultosas construções. Mas quando a gente olha para o início, a gente vê que Deus colocou o homem no jardim. Ele era um jardineiro. Ele queria que o homem cuidasse da criação de Deus com deleite, com prazer, sorvendo tudo aquilo que Deus criou para o benefício dele. E se você der uma olhadinha em Gênesis 2:15, você vai ver no texto que Deus colocou o homem no jardim para fazer duas coisas. Observe aí. A Bíblia diz que ele coloca esse homem no jardim para quê, pastor? Para cultivar e guardar. Vejam que essas duas palavras estão intimamente relacionadas. A palavra cultivar no hebraico, ela significa desenvolver. Ela significa nutrir. Ela significa criar. Ela significa que agora, a partir do jardim primordial, o homem erigiria e criaria e nutriria algo para a glória de Deus. Mas a Bíblia diz também que o homem foi feito não apenas para construir, para desenvolver, para edificar, mas o homem também prioritariamente foi criado para guardar. Guardar significa proteger, zelar, cuidar, defender. Então, meus amados, estão aí, em primeiro lugar, o chamado prioritário do homem, e vai ser sempre assim ao longo de toda a saga do homem nesse mundo. O homem foi criado para ser um jardineiro, e um jardineiro que trabalha. Pastor Paulo Andreucci falou sobre isso. O homem ocioso e o homem preguiçoso é um paradoxo bíblico, e é uma incongruência teológica. Por quê? Porque o homem foi criado por Deus para trabalhar. No grande jardim que Deus plantou, e Deus espera que nós o façamos florescer e frutificar para a glória do nome dele. Então o homem, como eu brinco com o meu querido Ael lá na IPVO, porque ele é engenheiro civil,
E eu faço um trocadilho, eu digo assim, olha, Deus não chamou o homem para ser um engenheiro, Deus chamou o homem para ser um jardineiro. E o interessante, irmãos, que o jardineiro, eu, por exemplo, quando trabalhei em patrocínio, lá no Triângulo Mineiro, nas horas vagas, meu pastor, a gente plantava umas mudas de café. É, porque lá tinha muito cafeicultor e tem até hoje. E a gente tinha um galpãozinho e semeava as mudas de café para venderem as mudas para os plantadores de café. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês, viu, meus queridos? Fazer uma muda de café dá trabalho demais. Tanto que no meio do caminho eu abandonei aquele negócio. Porque dava muito trabalho. Era o saquinho, era a terra, era a adubação da terra, era preparar a terra, arrumar a semente, semente de qualidade, plantar na distância certa, na profundidade certa, irrigar na hora certa. E depois que você fizesse tudo certinho e colocasse as mudas num canteiro certinhas, você tinha que colocar um sombrite, você tinha que construir uma proteção, porque essas mudas tenras e pequenas não poderiam tomar sol direto, e elas também não poderiam ficar na sombra. Então você tinha que colocar um sombrite para que batesse o sol, mas o sol fosse filtrado. E a gente tinha que proteger as mudas, por quê? Porque quando ela começa a brotar, vem inseto, vem lagarta, vem fungo, vem doença, e você tem que adubar, você tem que bater um inseticida, você tem que lançar sobre as folhinhas um nutriente, e tem que olhar as expectativas do tempo, porque se der uma chuva forte, você tem que cobrir essas mudas, porque senão você vai perdê-las todas. Quando Deus criou o homem, Deus criou e colocou no jardim primordial de Deus, a sua criação, e disse para ele o seguinte: eu coloquei você aqui para cultivar e guardar, para fazer esse jardim se desenvolver, e quando ele se tornasse um jardim florido e frutífero, a sua lida não abandonaria o jardim. A sua função agora é proteger, é zelar, é guardar, para que os inimigos de fora e as intempéries do mundo não venham a tragar o trabalho que você realizou. O que é ser um homem de verdade à luz da Bíblia? É ser um jardineiro. É você entender que você não está aqui por acaso. É você compreender que você foi criado por Deus, a sua imagem e semelhança. O homem não é fruto de uma obra que aconteceu há milhares e milhares de anos por acaso, de uma explosão. O homem é fruto de uma vontade decretiva e soberana e eterna de Deus, de criá-lo à sua imagem e semelhança, e esse homem, a partir de então, ser o representante e o vice-gerente de Deus de toda a sua criação. Que responsabilidade, meus amados irmãos, vocês têm e eu também. Cultivar e guardar é o mandato prioritário de Deus para o homem. E aí eu pergunto, pastor, qual é o nosso jardim? Qual é o jardim que Deus nos colocou e espera que nós possamos cultivar e guardar? E aí fica muito simples, né? A gente vê que um homem de verdade é aquele que cumpre o seu mandato prioritário de Deus e o seu mandato primordial de Deus no mais importante jardim que Deus plantou e fez com que o homem fosse o jardineiro. Que jardim é esse? Pastor, por que que o senhor diz isso? Porque se você seguir o texto de Gênesis, você está no versículo 15, dá uma olhadinha aí. A Bíblia diz que em Gênesis 2:15, Deus colocou o homem no jardim para cultivar e guardar, mas o homem estava só. E se você notar na leitura bíblica, logo no versículo 18, Deus introduz aí algo espetacular para mostrar para o homem o quê?
Eu coloquei você no jardim da criação. Você vai ser o vice-regente meu nessa terra. Vai edificar, vai construir, vai zelar, vai proteger e vai guardar. Agora eu vou te dar um jardim muito especial, para que você aprenda a fazer todas essas coisas no jardim que eu vou te dar. E no versículo 18, depois que Deus por 7 vezes disse que tudo era bom, porque se você olhar o relato da criação, você vai ver que dia após dia, quando Deus criava algo para ser o substrato e o fundamento de algo que viria depois, quando ele termina um dia, ele diz: e viu Deus que era bom. Mas o interessante, irmãos, que quando Deus vai criando as coisas e dando possibilidade de vida a tudo aquilo que ele cria por causa da criação anterior, quando estava tudo pronto, tudo bonito, tudo perfeito, a Bíblia diz que então criou o homem à sua imagem e semelhança. Sabe o que significa isso, meu querido colega e companheiro de jardinagem? Isso significa, querido, que Deus é tão bom, mas tão bom, que ele preparou tudo nesse mundo para que quando viesse o homem, tudo aquilo que ele precisaria como fundamento da sua vida, da sua multiplicação e da sua plena satisfação, Deus já tinha providenciado tudo para você. E você é apenas o jardineiro. Mas quando chega no versículo 18, você pode olhar na sua Bíblia, a Bíblia diz que viu Deus que o homem estava só, e isso não era bom. Que coisa gloriosa, irmãos. Pastor, não está bom porque Deus errou na criação? E ele esqueceu de criar alguma coisa, ele pôs a mão na cabeça e falou assim: oh, meu Deus, isso não é bom. Não, não é bom por quê? Por causa daquilo que Deus falou depois: far-lhe-ei uma auxiliadora que lhe seja idônea. Quando a gente compreende o versículo 18 de Gênesis 2, e principalmente o seu contexto na estrutura da língua hebraica, você vai ver que auxiliadora idônea é um significado simples. Significa uma companheira que está ao seu lado, que vai completar e complementar você. É isso que significa o texto. Auxiliadora idônea é que Deus criou para o homem alguém que estaria ao lado dele. Preste atenção nisso. É por isso que o texto diz que a mulher foi criada da costela do homem. E se você olhar no texto original do hebraico, ali não está escrito costela. Não está escrito. Ali está escrito do lado. Mas é claro que aquilo que está ao lado do homem é o quê? É a costela. E a Bíblia diz que Deus então colocou o homem num sono profundo. Algumas pessoas dizem que a anestesia foi criada por volta de 1945, por ocasião da Segunda Guerra Mundial. É mentira pura. A anestesia foi criada lá no Éden, porque Deus anestesiou o homem e ele caiu num sono profundo. E o texto diz que do lado do homem, da costela do homem, Deus criou o quê? A mulher. E eu acho isso lindo, irmão, sabe por quê? Porque Deus não criou a mulher para estar à frente do homem. Deus também não criou a mulher para estar atrás do homem. Deus não criou a mulher para estar acima do homem. E Deus também não criou a mulher para estar abaixo do homem. Deus criou a mulher para estar... Dá uma olhadinha para o seu cônjuge aí. Olha aí. Boa, doutor. Essa é a ordem correta. Deus criou a mulher, primeiro, para o homem. Por quê? Porque o homem sem a mulher, guarde isso aí, é incompleto. Incompleto. Existe algo que vai completar esse homem. E é por isso que Deus diz que isso seria muito bom. Por quê? Porque faltava algo para completar o homem. E o que completa o homem não é outro homem.
o que completa o homem é alguém distinto do homem, mas ao mesmo tempo com a mesma natureza. A Bíblia diz que quando Deus forma essa mulher, acordado Adão do sono, quando ele bate o olho na mulher, ele diz assim: sustança. O cabra fica animado. E ele diz assim: olha, esse é osso dos meus ossos, é carne da minha carne, vai se chamar varoa. E aí o texto termina, na minha opinião, no versículo mais importante da Bíblia sobre o casamento: por isso deixará o homem pai e mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. Em outras palavras, agora o homem está completo. Tudo é muito bom. E aí, querido, o homem começa a ser o jardineiro. Aonde, meu pastor? No seu casamento. Tudo aquilo que a Bíblia fala de desdobramento dos papéis do homem advém de Gênesis 2:15. Tudo. Portanto, prioritariamente, meu querido colega e companheiro de lida no casamento, saia daqui nessa manhã sabendo que a sua profissão é ser um jardineiro. Eu sou um jardineiro. Diga isso. Olha que coisa gloriosa. Não importa o que Deus te chamou para ser. Seja você um advogado, seja você um médico, seja você um empresário, seja você um comerciante, seja você um juiz, seja você, não é, um trabalhador liberal, um dentista, um pastor, seja você um lixeiro, um sapateiro, seja você um estilista, um costureiro, seja você quem você é e foi chamado por Deus para ser na sua vocação, mas saiba que a sua vocação primordial e prioritária é ser um jardineiro. Por quê? Porque o jardineiro trata, cuida, edifica e ao mesmo tempo protege. Agora deixa eu fazer uma pergunta: você tem sido esse homem na sua casa? Esse mandato prioritário de Deus, no jardim primordial que Deus te plantou, você tem sido esse homem? Pastor, o que é Efésios capítulo 5, a partir do versículo que trata dos maridos? Nada mais do que um desdobramento do que o chamado primordial de Deus para o homem, agora no jardim primordial que é a família e o casamento. Então vamos ver qual é. O homem de verdade é aquele também que cumpre o seu papel no lar. Tem muita gente batendo no peito e dizendo assim: eu sou um homem de verdade. Será? Será que você é? Será que você realmente tem cumprido o papel de ser um jardineiro na sua família? E você tem cumprido as expectativas de Deus para a felicidade sua e da sua família? E para você construir essa beleza que Deus deu para nós, que se chama família? Nós vamos ver. Pastor, quais são os papéis? De forma muito tranquila e definitiva, quais são os papéis do homem no seu lar? Efésios nos responde sem sombra de dúvida. O primeiro papel, querido, do homem no lar é a sua liderança amorosa. Versículo 23, siga comigo, por favor. Porque o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja, sendo este mesmo o salvador do corpo. Pastor, o que significa a palavra cabeça nas escrituras? Isso é importante. Se você não definir o que significa a palavra cabeça nas escrituras, a definição primordial do papel do homem fica meio bamba. Por exemplo,
O próprio apóstolo Paulo usa essa figura para se referir a Cristo, tanto na carta aos Efésios quanto aos Colossenses. Aliás, a carta de Efésios e a carta de Colossenses são duas cartas muito semelhantes. E Paulo trata de Cristo sendo cabeça da igreja, tanto em Efésios quanto em Colossenses. E é claro que o apóstolo Paulo tem em mente, quando ele fala que Cristo é o cabeça da igreja e o marido é o cabeça da esposa, o mesmo significado. Em outras palavras, Paulo compara o relacionamento de Cristo com a sua igreja ao relacionamento do marido com a sua esposa. É por isso, irmãos, vocês me perdoem, mas é por isso que eu acho que a responsabilidade do homem no casamento é muito maior do que das mulheres. Mas é muito maior. Porque se você ler o texto de Efésios, você vai ver que o relacionamento conjugal é uma imagem, um símbolo do relacionamento de Cristo com a sua igreja. Agora deixa eu fazer uma pergunta a você: como Cristo trata a sua igreja? Ele é tirano? Ele é cruel? Ele é omisso? Quando Paulo fala que Cristo é o cabeça da igreja, Paulo está querendo dizer o seguinte: a igreja tem uma autoridade, a igreja tem uma liderança, a igreja tem alguém que cuida dela como líder, e essa liderança da igreja é Cristo. E do mesmo modo, no versículo 23, Paulo diz que o marido é o cabeça da esposa. Sabe o que significa isso, querido? Significa que Deus deu ao homem a capacidade de liderar, a capacidade de ter autoridade sobre a sua casa, semelhante à capacidade de Cristo liderar e ter autoridade sobre a sua igreja. É por isso que o papel primordial de um homem é ser o líder na sua casa. A casa onde a mulher lidera é uma casa desequilibrada, desestruturada. Pastor, essa casa sobrevive? Claro, falei ontem aqui. É claro que sobrevive, mas ela funciona mal. Pastor, quando é que uma casa, a liderança não está no marido? Quando o marido é omisso e a mulher tem que tomar o lugar dele na liderança da casa. Mas esse não é o papel da mulher. O papel prioritário do marido no casamento é ser o líder da sua esposa e da sua família. E o interessante é que essa liderança, ela é uma liderança que se relaciona com o homem ser o guia, o condutor da sua família. E se é uma liderança à semelhança da liderança de Cristo para com a sua igreja, eu quero elencar aqui três características do que a liderança do homem no casamento e na família não é. Primeiro, a liderança do homem não é uma liderança despótica. Pastor, quem é o déspota? O déspota é o tirano. É aquele sujeito que não constrange, obriga. É aquele sujeito que não conquista, exige. É aquele sujeito que quer liderar à força. Olha para Jesus e veja que ele nunca faz isso. Mesmo sendo Deus, ele constrange você e a mim a segui-lo, pelo seu exemplo. A liderança do marido não pode ser uma liderança despótica. O pastor Paulo Andreus falou aqui pela manhã: a verdadeira liderança não é obrigada, ela é reconhecida. Pastor, e como a mulher e a família reconhece a liderança do seu marido? Pelo amor. É por isso que essa liderança, ela não é despótica, mas ela é uma liderança compartilhada. Apesar do homem ser o líder, isso não significa que ele não precisa buscar o consenso na família, ouvir a sua esposa,
compartilhar os sonhos e projetos da família. Significa que essa liderança é compartilhada, não é tirana, e ele ouve, e ouve com aquele coração sensível. Por quê? Porque na multidão de conselheiros, como diz a Bíblia, há o quê? Sabedoria. Essa liderança, meu amado, não é impositiva, como eu disse, ninguém impõe. Você não pode ser um marido que impõe à sua esposa uma autoridade sua ou liderança sua. Essa liderança precisa ser conquistada. E a gente conquista quando a gente serve, a gente conquista quando a gente ama, a gente conquista quando a gente se torna um jardineiro, onde a gente constrói coisas boas e cuida e zela e guarda daquilo que foi construído. E essa liderança também não é truculenta. Tem muito marido achando que liderar a esposa e liderar o lar é você ser aquele homem rude, truculento. Os homens do passado, no nosso tempo, no tempo dos meus pais, muitas vezes eram homens ríspidos, truculentos, tratavam as esposas e os filhos com tanta rigidez, com tanta rispidez, que talvez você mesmo possa trazer marcas no seu coração disso. Ah, pastor, você não imagina como é que eu fui tratado pelo meu pai. Ah, pastor, você não imagina como é que o meu avô tratava o meu pai. É por isso que o meu pai me trata desse jeito e me tratou desse jeito, porque a vida inteira a liderança do pai foi uma liderança truculenta, foi uma liderança impositiva, uma liderança obrigatória. E às vezes a gente traz essas marcas no coração, porque a gente viveu isso lá atrás. Mas deixa eu te dizer uma coisa, meu amado. A vontade de Deus é para que o homem primordialmente seja o guia, o líder na sua família. E essa liderança seja exercida de forma compartilhada, de forma amorosa, e acima de tudo, meus irmãos, ela seja compartilhada de forma a trazer um benefício para a sua família, para a sua esposa e também para os seus filhos. Existe um texto na Bíblia muito bonito, que é o texto que fala sobre o amor. Por quê? Porque se você der uma olhadinha aqui nesse texto, no versículo de número 25, quando começa a tratar sobre os maridos, e também o verso 23, quando fala que o marido é o cabeça da igreja, se você der uma olhadinha nesse texto até o versículo de número 31, você vai ver que a palavra amor aparece 6 vezes. Pastor, o que significa isso? Todos os estudiosos da Bíblia dizem que essa liderança masculina é uma liderança baseada no amor sacrificial de Jesus Cristo. É por isso que no versículo 25, a exortação bíblica é para que os maridos amem a vossa mulher, como também Cristo amou a igreja. Agora presta atenção no que diz aí: e a si mesmo se entregou por ela. Portanto, a liderança do marido é uma liderança que se entrega, é uma liderança amorosa, porque ela é uma liderança sacrificial. Assim como Cristo se ofereceu em sacrifício por mim e por você, pela sua igreja, os maridos devem amar as esposas com esse amor sacrificial, com esse amor que provém de Cristo, porque esse é o mandato prioritário de Deus para o homem no seu jardim primordial. Eu estava lendo essa semana um comentário desse texto, e o autor remeteu a uma ilustração que eu achei fantástica. Ele disse o seguinte: se você, marido, quer conhecer um pouco que tipo de amor é esse e ser confrontado pelo amor e pela liderança que você tem exercido na sua casa, é só você ir em 1 Coríntios 13. Abre sua Bíblia lá comigo, por favor. 1 Coríntios capítulo 13. Mas por que, pastor? Porque 1 Coríntios 13 estão elencados ali as virtudes do amor. E as virtudes do amor são as virtudes que Deus deseja que o homem ame a sua esposa. E aí o autor diz o seguinte: você quer fazer um teste?
constrangedor para os homens, substitua a palavra amor pela palavra marido. Está preparado? Veja bem, querido, que 1 Coríntios 13 é um dos maiores poemas sobre o amor jamais escritos no mundo. Até o Renato Russo colocou música nesse poema. Até a Legião Urbana cantou esse amor, embora talvez não vivessem esse amor. Mas 1 Coríntios 13 é a maior declaração de amor verdadeiro, genuíno, ágape de Deus, que alguém pode fazer para qualquer pessoa. E essa declaração de amor é uma declaração de amor de Cristo para a sua igreja, mas também deveria ser uma declaração de amor do homem para com a sua mulher. Por quê? Porque Efésios 5:25 diz que o marido deve amar a esposa como Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Pastor, que amor é esse? Vamos lá? Deixa eu fazer uma mudança no texto aqui, vocês não ficam com raiva de mim, não. Não me chamem de herege. Pastor, quais são as virtudes desse amor, que devem ser as virtudes do marido para com a sua esposa? Versículo 4. Vamos substituir, pastor, a palavra amor pela palavra? Eita! Está preparado? Toma água aí, meu filho, que agora é chumbo grosso. Isso, refresca aí. Vamos lá? Versículo 4. O marido é paciente e é benigno. O marido não arde em ciúmes, não se ufana, não se ensoberbece. O marido não se conduz inconvenientemente. O marido não procura os seus interesses. O marido não se exaspera. O marido não se ressente do mal. O marido não se alegra com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. O marido tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor do marido jamais acaba. Só até aí. Veja que raio-x promissor para eu e você fazermos um checklist e enxergarmos a partir de hoje se essa é a natureza do seu amor pela sua esposa. Porque é isso que a Bíblia diz. O marido ama a esposa como Cristo ama a igreja. E se você quiser saber que tipo de amor é esse, está aqui o checklist na sua frente. 1 Coríntios capítulo 4, a partir do verso 4 até o versículo 8. Pastor, esse amor é muito difícil de acontecer. É mesmo. É mesmo. E eu digo que é mesmo por duas razões. Primeiro, porque naturalmente os homens são egoístas. Como diz o pastor Paulo, o amor deles é direcionado para o benefício pessoal. E segundo, porque o homem ainda possui essa natureza pecaminosa. O pecado ainda habita em nós, apesar que em Cristo nós não somos mais escravos do pecado. Cristo já nos libertou das inclinações pecaminosas, mas o pecado, como diz Hebreus 12:1, ele tenazmente nos assedia e ele quer sempre nos derrubar com as tentações que nos avizinham. E se estivermos fracos na fé, certamente poderemos cair. Portanto, querido, esse tipo de amor, quando você olha, você acha que isso é muito impossível, não é? Mas eu digo para você que não é. Pode ser difícil, mas não é impossível. Pastor, o que que faz com que esse amor possa brotar no meu coração e que eu possa tributar esse amor pela minha esposa? O amor de Cristo por você. Preste atenção numa coisa que eu vou falar para você nessa manhã. Se você esquecer tudo que eu falar, se você guardar só isso, eu estou feliz.
Se você não experimentar o amor de Cristo por você, vai ser difícil você amar sua esposa do jeito que a Bíblia quer. Desculpe, deixa eu corrigir o que eu disse. Se você sair daqui desse acampamento e não experimentar o amor de Cristo por você, é impossível você amar sua esposa da maneira que a Bíblia quer. Por quê, pastor? Porque por mim mesmo, pela minha carne, eu não consigo. Por isso você, meu marido querido, meu homem de valor, você precisa sair daqui desse acampamento firmando uma aliança com Jesus Cristo. Você precisa reconhecê-lo como Senhor e Salvador da sua vida e da sua família. Você precisa experimentar o amor dele por você naquela cruz, quando ele foi pendurado naquele madeiro e sofreu nos seus ombros e no seu corpo o castigo que era seu. Enquanto você não compreender isso, que Deus é um Deus que te ama, apesar de ser você quem é, e se apropriar desse amor e dessa redenção gloriosa para você individualmente, guarde o que eu vou dizer, é impossível você amar sua esposa do jeito que Deus quer. Ah, pastor, eu não estou aguentando mais esse homem. Ele não, entendeu? Ele não está cumprindo com o seu papel. Aí você vai para a Bíblia e diz assim: o amor, o marido é paciente. E aí você vai elencando virtudes que, se você olhar para dentro do seu coração, você vai ver que sem Cristo é muito difícil dessas virtudes brotarem e frutificarem. Por isso que o chamado prioritário de Deus para o homem é para que ele seja o líder da sua casa. Hoje as mulheres, fruto de um feminismo divorciado das escrituras, tomaram o poder. Hoje as mulheres estão empoderadas. Você já ouviu isso, não já? E isso é tão forte culturalmente, irmãos, e tão estarrecedor culturalmente, que até nos Jogos Olímpicos que nós tivemos agora, isso foi explícito na TV. Não sei se você notou isso. Explícito. Como eles celebraram quando as mulheres ganharam medalhas, e como eles desdenharam quando eram os homens que ganhavam. Por quê? Eles fizeram clipes, eles fizeram propagandas de marcas com as mulheres que conquistaram medalhas, mas nem sequer citaram os homens que ganharam medalhas. Por quê? Porque o poder está nas mãos de quem? Da mulher. E deixa eu dizer uma coisa para você: o coração lisonjeiro, o coração orgulhoso, o coração ávido pelo poder e pelo primeiro lugar, bebe e abraça essas coisas com prazer e alegria. Mas não é isso que Deus tem para o casamento aos olhos de Deus. Não é isso. O interessante, queridos, é que a gente vê isso em muitos aspectos da nossa sociedade. A supervalorização e o empoderamento das mulheres em troca da humilhação dos homens. Você pode ver que quando tem uma novela, graças a Deus eu não assisto, tem mais de 10 anos que eu não assisto uma novela. Aliás, eu nem sei o que se passa na televisão nessa temática. Mas há muitos anos o processo de desconstrução da liderança do homem no jardim prioritário e primordial que Deus deu ao homem na cultura e no seu jardim particular que é a família, vem sendo solapado, irmãos, pela cultura há muito tempo. Você pode ver que a grande figura das novelas, a grande figura desses seriados é a mulher, a senhora do destino. Quem lembra dessa novela? Lembra? Quem que era a figura forte dessa novela? Era o homem? Não, irmãos, o homem é um banana. O homem é um mané. O homem é um zebroa. O homem é um migué.
O homem é aquele sujeito enganado, rebaixado, debochado, diminuído, e a grande figura é a viúva porcina. Lembra dela? Lembra dela, meu doutor? Não é do tempo desses meninos, não, né? Impressionante, irmãos. Começa a notar como é que a cultura vem solapando a liderança do homem, e hoje, nos nossos dias, está piorando a olhos vistos. Hoje, irmãos, eles querem dizer o seguinte: quem manda aqui sou eu. E esse sou eu, infelizmente, é a mulher. E tem mulheres que adoram isso. Tem mulheres que celebram isso até o coração ficar tão cheio, mas tão cheio, que cair na ansiedade e na depressão. Sabe por quê? Ela não foi criada para isso. Se você der uma olhadinha em 1 Pedro capítulo 3, quando Pedro trata do relacionamento do marido com a mulher, sabe o que ele diz? Que o marido precisa cuidar da mulher, precisa zelar da mulher, precisa liderar a mulher, porque ela é a parte mais frágil. E é mesmo, irmãos. É a parte mais frágil. A constituição é mais frágil. Ela é mais sensível. Ela é mais emotiva. Ela é mais perceptiva. O interessante, irmãos, que as mesmas mulheres que aplaudem o empoderamento das mulheres são as mesmas mulheres que de repente recusam o trabalho então que os homens podem delegar às mulheres. Por quê? Porque esse empoderamento não é na questão das igualdades, é na questão de ser superior. E na realidade, irmãos, quando Deus criou o homem e a mulher, Ele criou ambos para serem iguais. Eles têm a mesma natureza, mas eles têm funções diferentes. E a primordial função e papel do marido dentro do casamento é liderar a sua casa. Meu filho, se você não lidera a sua família, comece hoje. Porque senão, irmãos, esse casamento vai continuar arranhando, e sabe-se lá onde ele vai dar. Pastor, que tipo de liderança é essa? A liderança amorosa. É isso que Deus espera. Deus espera do marido um amor sacrificial. Deus espera que o marido tire das costas da mulher os fardos que ela tem carregado, muitas vezes por opção pessoal, por causa da mídia, dizendo que ela tem que ser sempre mais poderosa. E muitas vezes isso tem debilitado muitas mulheres e tem colocado muitos homens à mercê da sua família e tratados apenas como um bibelô e um objeto assim de prazer. Mas quando a gente olha para a Bíblia, irmãos, a Bíblia diz que o marido, diz o texto, ele é o cabeça da mulher e não a mulher o cabeça do marido. Se a sua família, irmãos, vive essa inversão de valores, toma cuidado. O Hernandes, no comentário desse texto de Efésios, ele usa aquelas palavras bonitas dele, né? Ele usa assim, quer ver? Quando Deus criou o casamento, Deus não criou um casamento acéfalo. Isso é o Hernandes. O que é um casamento acéfalo? É que não tem cabeça. Você já viu algum ser nessa vida nascer sem cabeça? Mas o Hernandes diz também o seguinte: o casamento não pode ter, não pode ser bicéfalo. Em outras palavras, bicho de duas cabeças não existe. Para tudo funcionar nesse mundo, irmãos, tem que ter uma liderança. Na igreja tem que ter liderança. No quartel tem que ter liderança. Na empresa tem que ter liderança. No comércio tem que ter liderança. Na escola tem que ter liderança. Na família tem que ter liderança. E quem é o líder da família? O marido. Ele é o cabeça. Portanto, meu amado, abra o seu coração para Jesus, reconheça-o como Senhor e Salvador da sua vida, receba esse amor glorioso que vem da cruz, para você compreender que amor é esse que te resgatou e que agora cuida de você de forma tão terna, tão dócil, tão amorosa, mas ao mesmo tempo é o líder e o cabeça da sua igreja, e você vai estar preparado para liderar a sua casa, para amar a sua esposa, para cuidar da sua casa, como Cristo ama e cuida da sua igreja. Estou terminando. Segundo, pastor, qual o segundo papel
prioritário do homem nesse jardim glorioso que é o casamento. Deixa eu dizer uma coisa para vocês, irmãos, antes de mostrar qual o segundo papel. Lá em Provérbios 30 tem uma figura muito bonita, que eu até queria ter falado nisso ontem. Ele fala do caminho do homem com a sua donzela. Isso é lindo demais. Por quê? Porque o casamento não é algo pronto, que quando você casa o negócio vem num pacote assim, se você fizer as coisas, tudo vai sair certinho. Não, irmãos. O casamento é um caminho. O casamento, diz o texto, ele é um caminho do homem com a sua donzela. Isso significa que vocês juntos vão trilhar um caminho. Agora a pergunta que eu faço é o seguinte: como ao longo do caminho você vai saber que você vai chegar no lugar certo? A gente se perde. O pastor Luciano é do tempo que quando a gente fazia viagem, e deve ser do Antônio também, de alguns aqui que passaram dos 50 que quando você fazia longas viagens, me respondam agora os homens, qual era o GPS que você usava? Ah, lá ó. É, os mais jovens não vão nem saber o que é isso. Mas irmãos, esse negocinho aqui que está na sua mão, que se tornou parte integrante do seu corpo, que é o celular, há bem pouco tempo isso aqui não existia não. Ó, há bem pouco tempo a internet não existia. Há bem pouco tempo, para você falar com uma pessoa, era orelhão. Você sabe o que é isso? Sabe o que é ficha? Aquele negócio que você põe assim, plim, aí você... Sabe o que é isso? Antigamente, ou assim, né? Ou de bater assim. Você sabe que antigamente, querido, quando a gente queria falar com a namorada, a gente tinha que ir na telefônica. E aí pagar um valor alto e entrar na cabine. E aí você tinha que falar com a sua amada, até você chorava, porque você ficava tanto tempo sem falar com ela. E aí quando você saía, você falava assim, quanto é? O sujeito cobrava o preço e falava, meu Deus. Você não é desse tempo, querido. É daquele tempo que quando você comprava um telefone, você se tornava o cara mais importante da cidade. Porque na cidade tinha três telefones, do prefeito, do delegado e o seu. Você era um cabra de sustância. Pois é. Pastor Luciano um dia pegou um companheiro dele que morava com ele em Patrocínio. Fomos sair de férias, entramos no carro dele e ele falou assim, Lu, nós vamos para Fortaleza. Eu falei, você está doido, meu filho, eu vou sair de Patrocínio para ir para Fortaleza, eu não sei andar nesses lugares, não falei, pode ficar tranquilo, comprei um guia quatro rodas. Isso é coisa fina. E aí ele pegou o guia quatro rodas, nós demoramos mais ou menos uns 5 dias para acertar qual estrada a gente ia pelo guia quatro rodas. Porque o negócio era um amaranhado de estrada, irmãos. Que eu demorei assim mais ou menos uns 3 dias só para acertar onde a gente tinha que passar. E mesmo assim eu vou dizer uma coisa para você, acertamos a estrada, pegamos o marca-texto, falamos, nós vamos por essa aqui. Ele dirigindo, eu do lado dele com o guia quatro rodas aberto. E chegamos lá em Fortaleza, cruzamos o Brasil inteiro pelo sertão. Foi uma aventura terrível. Mas ó, deixa eu te dizer uma coisa. Chegamos em Fortaleza. Sabe o que a Bíblia diz? A Bíblia diz que o casamento é um caminho. E esse caminho tem algumas placas. Que placas são essas? Os papéis. E se você observar os papéis, o caminho pode ser difícil. O caminho às vezes pode ser estreito. O caminho às vezes pode ser meio escuro, nevoeiro. O caminho às vezes pode ter espinhos. Mas olha, preste atenção nisso. Se você observar as placas, não importa a dificuldade do caminho, vocês vão vencer juntos e vão chegar lá no final. E a primeira placa, o primeiro papel prioritário do homem dentro do casamento é liderar a sua esposa em amor. Ele é o guia, ele é o líder, ele é que aponta o caminho, ele é que está à frente. E qual é o segundo papel prioritário do homem no casamento, para a gente encerrar? Versículo 26 ao versículo 30. Diz assim o texto: para que a santificasse, tendo-a purificado por meio da lavagem de água, pela palavra, para apresentar a si mesmo, igreja gloriosa, sem mácula nem ruga,
nem coisa semelhante, porém santa e sem defeito. Agora preste atenção à comparação, verso 28. Assim também, ó, os maridos devem amar a sua esposa como o próprio corpo. Quem ama a esposa, a si mesmo se ama. Porque ninguém jamais odiou a própria carne. Agora está o papel. Antes a alimenta e dela cuida, como também Cristo o faz com a igreja. Pastor, qual que é o segundo papel primordial do homem com a sua esposa? O primeiro é liderança amorosa. Por favor, querido, lidere a sua casa. Não entregue a sua casa na mão de seus filhos. Não entregue a liderança da sua casa nas mãos da sua esposa. Sabe por quê? Você vai sobrecarregá-la. Isso não é para ela. Entregue a responsabilidade, seu cabeça da sua família, para aquele que Deus determinou para que o seja. Quem é, pastor? Você, meu querido. É você. Cuidado para não inverter os papéis, que você vai se frustrar e a sua esposa vai se sobrecarregar. Eu conheço muita mulher sobrecarregada aí. Por quê, pastor? Porque o marido se eximiu de liderar a casa, e quem lidera é a mulher. E se ela lidera, é porque o marido foi omisso. Porque eu tenho certeza que lá no fundo, o desejo da esposa é que haja um líder, e esse líder seja o marido. Qual o segundo papel bíblico do marido? É logicamente o pastoreio zeloso. Quem cuida? Quem alimenta? Quem guia? Quem dirige? Se não o líder, pastor. Pastor, qual o modelo de liderança do marido na sua casa? É o modelo do líder pastor. Eu não estou dizendo pastor de igreja, eu estou dizendo pastor, o modelo de liderança pastoral. Porque esse é o modelo que Deus espera para você liderar a sua casa. É o pastoreio da sua esposa, um pastoreio zeloso. Veja que o que Jesus faz com a sua igreja é pastorear a igreja. Primeiro, ele limpa a igreja. Coisa bonita, né? Verso 26, quando diz que ele santificou a sua igreja pela lavagem da palavra, sabe o que significa isso? A igreja de Jesus era suja, eu era sujo, mas quando eu reconheço Cristo, Cristo me limpa. Quem se lembra do filho pródigo? Lembra da parábola do filho pródigo? Lembra onde que esse menino foi dar na sua independência da casa do pai? A Bíblia diz, irmãos, que ele cuidava de porcos. E ele se afundou de uma tal maneira que o texto diz que nem a comida dos porcos comiam, as pessoas davam para ele. Aonde ele morava? Na casa do pai. Quem ele era? Ele era filho do pai. Ah, irmãos, mas esse moço ficou encantado com o mundo e ele quis viver um pouco e sorver um pouco daquilo que o mundo lhe daria, e onde esse menino termina? Cuidando de porcos. E quando ele estava no fundo do fundo do poço, a Bíblia diz que ele cai em si, põe a mão na consciência e diz assim: meu Deus, aonde eu cheguei? Já sei, voltarei para o meu pai, porque até os trabalhadores dele têm comida digna, e eu estou aqui que nem a comida dos porcos eles querem me dar. Já sei, vou voltar. Ah, irmãos, mas acontece uma coisa maravilhosa. A Bíblia diz que desde que esse moço saiu de casa, o pai está à porta, insone, vigiando, vendo se esse moço não aparece na mais longínqua distância da propriedade. E lá, irmãos, longe, quando esse menino resolve voltar, não é ele que volta, é o pai que vai. A Bíblia diz que esse homem sai da sua casa, irmãos, cruza a aldeia na frente de todo mundo, e ele vai aonde está o seu filho, e quando ele chega lá, a Bíblia diz que ele o abraça, ele o beija, ele coloca a mão no ombro desse menino e diz: filho, vamos voltar comigo. E esse pai desfila diante de todos os olhares de toda a aldeia incrédula, porque o que aquele menino fez com aquele pai? E olha o que esse pai faz com esse menino. E quando esse menino chega em casa sujo, mal cheiroso, cuidando de porcos, desdenhado e rejeitado por tudo e por todos,
Quando esse menino chega em casa, a primeira coisa que o pai faz com ele é o quê? O limpa, troca sua roupa e dá a ele vestiduras brancas. Sabe o que significa isso, querido? Você era sujo. Eu era sujo. Sujo pelo meu pecado. Sujo pela minha natureza. Sujo pela condição pelo qual eu vim a esse mundo, herdeiro do pecado de Adão. Mas Cristo me limpou. Cristo me purificou. Cristo me santificou. E sabe o que o apóstolo Paulo está dizendo? Que o marido tem que fazer isso pela esposa. Quem é esse meu pastor? É o pastor. O pastor pega a ovelha, limpa a ovelha, lava a ovelha. Para quê? Para que a sua lã fique clarinha. E essa lã seja de qualidade. Meu filho, deixa eu te dizer uma coisa. Tem gente cuidando da empresa melhor do que cuida da esposa. Tem gente cuidando da conta bancária melhor do que cuida da esposa. Tem gente cuidando dos filhos melhor do que cuida da esposa. Tem gente cuidando dos amigos mais do que cuida da esposa. Tem gente cuidando do seu lazer e do seu esporte mais do que cuida da esposa. Tem gente cuidando de si mesmo mais do que cuida da esposa. Será que esse homem é um homem de verdade? À luz da Bíblia? Veja que o pastor é aquele que lava. Segundo, a Bíblia diz que Jesus a alimenta. Que coisa gloriosa, irmãos. É função do pastor e é função do marido, como líder pastor que cuida, alimentar sua esposa. Pastor, alimentar de que jeito? É isso mesmo, querido. Dá uma sustância para essa mulher, meu filho. Alimente essa mulher. Limpe essa mulher. Lave essa mulher, para quê? Para apresentá-la a si mesmo. Porque é isso que Jesus disse. Ele limpa a esposa, ele purifica a esposa para apresentá-la a si mesmo. Esposa sem mácula nem ruga, porém santa e sem defeito. Tem marido aí reclamando da mulher, porque a mulher é isso, mulher não cuida, mulher não sei o quê. Mas deixa eu te fazer uma pergunta, a função é sua. A função é sua. É você que tem que cuidar da sua esposa, é você que tem que limpá-la, é você que tem que zelá-la, é você que tem que alimentá-la. Alimentar como, pastor? Alimentar com tudo aquilo que ela necessita para se tornar bela, perfeita, como a igreja de Jesus é, porque ele faz isso com a sua igreja. A esposa precisa ser alimentada espiritualmente, irmão. Você sabe o que é isso? Marido tem que orar com a esposa, ler a Bíblia com a esposa, ensinar a esposa o evangelho de Jesus. Você tem que alimentar sua esposa emocionalmente. Ela tem que ser uma esposa frutífera e feliz dentro de casa. Videira frutífera. Tem mulher aí, irmãos, que só anda amargurada. Por quê? Porque o marido cuida de todo mundo, mas não cuida dela. O sujeito é muito bom na roda de amigo, mas é péssimo dentro de casa. Sujeito, irmãos, ele é o expert na bicicleta. Sujeito é ótimo no esporte. O texto diz que o líder pastor, o papel do homem é alimentar a esposa, alimentar espiritualmente, alimentar emocionalmente, alimentar fisicamente, irmãos, fisicamente. A minha Tereza, eu vou dizer uma coisa para você, a minha Tereza, eu sempre digo em pregação, em encontro de casal, a minha Tereza é muito melhor do que eu. Muito melhor do que eu. Eu louvo muito a Deus pela vida da Tereza. E ó, presta atenção aqui, homens. O homem é salvo por duas coisas nessa vida. Você sabia, pastor Paulo? O homem é salvo por duas coisas nessa vida. Anota esse negócio aí que isso é de Deus. O homem é salvo por duas coisas nessa vida. Primeiro, o homem é salvo por Jesus. Mas também o homem é salvo por uma mulher. Porque a mulher sábia edifica a sua casa, mas a mulher insensata com as suas mãos a destrói. Graças a Deus, querido, pela minha Tereza. Sabe por quê? Porque a minha Tereza cuida de mim.
mas eu também cuido dela. A minha Teresa teve dois cânceres, dois. E os dois cânceres no mesmo lugar. Você já viu isso? No mesmo lugar. No primeiro ela sofreu muito, fez um tratamento longo, padeceu terrivelmente. O tratamento do câncer da minha Teresa, né, meu bem, foi pior do que o câncer. Eu me lembro que quando ela tomava quimioterapia, chegava em casa, ela ficava no mínimo uns 3-4 dias na cama, porque fazia tanto mal para ela a quimioterapia que ela não aguentava levantar da cama. Nessa época nossa filha tinha 5 anos. E pela graça de Deus, que por mim mesmo eu não poderia fazer absolutamente nada, nada me deu mais prazer e alegria e encheu meu coração do que cuidar dela. Eu era pastor chegado e recém-chegado lá na Betel, em Belo Horizonte. Eu tinha uma igreja problemática e uma esposa com câncer. Mas foi através do tratamento da Teresa, longo tratamento, levando, ficando com ela, trazendo, cuidando dela, cuidando da Alissa, dando banho, levando à escola, buscando a escola, foi que eu compreendi o que Deus espera dos maridos: limpar a sua esposa. Você sabe o que é isso? Você ser o instrumento para que ela seja sem mácula, nem ruga, porém santa e sem defeito. De quem é esse papel? Do marido. O texto diz que Jesus alimenta e cuida dela. Sabe o que significa, querido? A responsabilidade que você tem com a sua esposa é muito maior do que o que ela tem com você. Você vai ver amanhã. A responsabilidade e o papel do marido é primordial. Por quê? Porque ele é o representante de Cristo dentro do casamento. Esse é o homem de verdade. E eu quero concluir. O homem de verdade é aquele que provê aquilo que a esposa necessita. Eu costumo brincar quando eu vejo uma moça bonita. A minha Teresa sabe disso e os irmãos da igreja também sabem disso. Quando eu vejo uma moça bonita, arrumada, com cabelinho bacana, não que isso seja o mais importante, mas é o que nos chega aos olhos. Quando eu vejo uma moça assim, não é, bonita, com um sorriso no rosto, do lado do marido, quem já me ouviu falar isso vai dizer que é verdade. Eu sempre olho para o maridão e digo assim: é, meu filho, está cuidando bem da patroa, hein? Por quê? Porque ela está aprumada. Está bonita. Está com um look aí diferente. Está com a roupinha exponencial. Está com um sorriso bonito. Sabe o que é isso, querido? Esposa cuidada. Ela é o alvo das atenções. Ela é o alvo da provisão. Ela é o alvo da proteção. Ele é o alvo da edificação, da liderança amorosa do seu marido. Agora vem cá, não é isso ser um jardineiro? Vamos voltar lá? Não é isso o chamado prioritário e primordial de Deus para o homem? Cultivar e guardar. Sabe o que significa isso, querido? Que o jardim mais precioso que Deus te deu para exercer a sua vocação de jardineiro está do seu lado. Está do seu lado aí. Agora eu vou fazer uma pergunta para você. Dá uma olhada no seu jardim. Dá uma olhada para o jardim. Olha o seu jardim. Vou fazer duas perguntas e vou encerrar. Primeiro, você tem sido o jardineiro do seu jardim? Você tem sujado as mãos para preparar o coração da sua esposa para você mesmo, como esposa sem mácula nem ruga, porém santa e sem defeito? No que depender de você, você está colhendo flores bonitas do seu jardim, porque você é um líder atencioso, amoroso, um pastor zeloso, que
que tem cuidado do seu jardim primordial mais do que tem cuidado de tudo mais? Deixa eu te dizer uma coisa, querido. O homem de verdade é aquele que cumpre o seu mandato prioritário no lar. Não me venha com essa que você é um comerciante, um empresário de sucesso e que isso é a medida para ser um homem de verdade. Isso pode ser a medida do mundo. Mas a medida de Deus, um homem de verdade é aquele que cumpre o seu mandato de cultivar e guardar no seu jardim primordial, que Deus deu a ele como fruto da graça, para que ela o completasse como homem. E esse jardim se chama a sua esposa. Amém? E eu fico muito bonito porque, e aqui eu termino, os irmãos conhecem Neemias, a história de Neemias. Neemias foi o grande reconstrutor dos muros de Jerusalém. E certa feita, os inimigos começaram a entrincheirar a construção para derrubar o muro. E Neemias então chamou aqueles que estavam construindo e deu uma ordem para eles estupenda. Qual é, pastor? Vocês vão fazer o seguinte: vocês vão agora trabalhar de manhã com a pá. Olha o jardineiro. Vocês vão reconstruir o muro e eu vou dar para vocês uma pá. E de manhã vocês vão construir, vão reedificar, vão levantar. E esse muro precisa ser erigido. Mas eu vou dar nas mãos de vocês também uma espada. Olha que imagem bonita. Porque vocês vão trabalhar de manhã com a pá, mas vocês também com a espada vão desembainhá-la e vão proteger esse muro dos inimigos. Aí um pastor diz o seguinte: esse é o chamado prioritário de Deus do homem para sua esposa. Trabalhar como um jardineiro e protegê-la como um cavaleiro. Com uma espada sempre desembainhada, para proteger esse jardim fechado que Deus deu a você. E ó, e Deus espera que ele o faça florescer para a glória do nome dele. Amém.